Eu acho que ser artista é muito bom, mas para ser um artista consumado, você tem que ser um grande ser humano. Senão não adianta nada, é um vazio enorme. Rosina Pagan, cantora, atriz, dubladora, entertainment e roteirista. Gravou dezenas de discos. Às vezes a gente valoriza muito os artistas lá de fora e a gente tem artistas maravilhosos dentro do nosso país que a gente não conhece. Você seria capaz de abandonar tudo, de desistir da nossa carreira, de acabar com a dupla das Irmãs Pagãs? Você seria capaz de acabar com a dupla por causa deste homem? Já está feito. Rosina, eu realmente gostaria de poder remediar essa situação. A minha roupa está sem passar. Hoje, o nome de Rosina Pagan é perpetuado através do biógrafo e diretor de cinema Dimas Oliveira Júnior, com uma escola de formação de atores, a Oficina de Artes Rosina Pagan, em São Paulo. Na minha opinião, o que marca em Rosina Pagan, o que fica de Rosina Pagan, é uma grande garra. É a vontade que ela teve, férrea, de vencer. És lindo sonhar com o Brasil. Tierra gentil y entre palmeras vivir.